Salve rapaziada, Saratalhão, está aqui para mais um vídeo, mais um vlog, mais um unboxing com vocês aqui no canal, beleza rapaziada? Mostrar aqui o que chegou para vocês aqui, ó. Aí ó, três pacotão rapaziada, é isso aí mesmo, três pacotão aqui, ó, tá quase caindo aqui, né? Aí ó, bichão aí, ó, beleza? É, três pacotão rapaziada, da Shopee, tá? Três pacotão, beleza? É, um é da minha, quer dizer, um é meu e da mulher. O outro é um presente que eu comprei pra ela. O outro lá é um negócio pro carro. Pelo tamanho, vocês já estão baseando o que é, beleza? Mas antes de começar esse unboxing aqui, se inscreve, compartilha esse vídeo. Que é nós tudo junto e misturado aí, beleza, pesada? Bora lá pro vídeo, valeu! Bom, gurizada, vou começar com esse produto aqui. Da Shopee, tá? Ele veio com Danf, o que eu já gostei, e nota fiscal, né? Sinal que é uma empresa assídua que a gente pode voltar a estar comprando dela, né? Outra coisa que eu achei bacana também, deixa eu abaixar mais um pouquinho aqui. Isso, uma coisa que eu achei bacana é a nota fiscal veio envelopada num plástico, tá? Isso é muito importante, porque eu posso simplesmente aqui abrir e ó, a nota está íntegra, né? Vamos ver o que seria isso aqui, né, rapaziada? Eu já sei, mas só para estar tá ressaltando para vocês. Esse item aqui, ele custou. Cadê? O valor do produto deu R$16,99, rapaziada. Que isso aqui? É uma pasta de amendoim de 1 kg, rapaziada. Ó. Aqui, ó, ó, para vocês verem aí. Sombreou, né? Mas deixa eu mostrar aqui para vocês aqui, ó. Nada demais, é um alimento, tá? Só que. Se for para comprar aqui na cidade, rapaziada, tá caro, tá? Esse produto aqui eu não sou patrocinado, tá? Já vou falar para vocês, não tem patrocínio, né? Na realidade, não tem nenhum patrocínio. Se você quiser patrocinar aí, você é empresário, quiser mandar os seus produtos aí para nós fazer unboxing aqui, mostrar a qualidade, só que eu falo a verdade, tá? Não minto sobre o produto, não. Beleza? Então, eu vou estar abrindo aqui para vocês, ó. Ó, já começou assim, ó. Olha que top essa caixa aqui, rapaziada. Ele tem a versão crocante e cremoso. Logicamente, que eu peguei o tradicional, né? Ele é integral, tá? Ó, que a minha mulher tá fazendo academia. Então a gente pegou integral. A validade veio top 2023, 3 do 2 de 2023. Vocês podem ver ali, ó. Aí, ó, deixa eu afastar um pouquinho. Deve estar dando para vocês verem aí, né? Então eu vou estar removendo aqui da embalagem. Ó. Aqui tem que virar assim para ficar top, né? Ó. Aí, aqui dentro não tem nenhum brinde, né? Mas tudo bem. Ó, esse aqui é o produto, beleza? É, como eu sou um cara que gosta de comer amendoim, eu lógico que eu já vou abrir para vocês verem, né? Ó, só tirei o clepezinho aqui. Ó. Nossa, mas cheirou aqui, hein? Olha só. Aqui é só para dar água na boca de vocês. Olha lá. Olha esse aqui. Olha lá. Ó. Alô? Nossa, eu vou até fechar isso aqui. Muito bom demais, Jesus amado. Bom, tá aqui, beleza? Agora, esse aqui é meio da mulher, né? Na realidade, né? Agora tem esse outro aqui, né? Também vai estar no rodapé do vídeo aí, beleza? É, lembrando, rapaziada, se vocês quiserem se inscrever no canal aí, se inscreve, tá? Ajuda o canal aí, tá chegando a 5K aí. Tá suado pra chegar em 5K, né, rapaziada? Mas Deus é pai. E a gente uma hora chega, tá? Que é esse produto aqui, rapaziada? Esse aqui é um fone de ouvido headset sem fio LED, alta definição. Tá? Ele custou R$64,90. Tá aqui o valorzinho aqui, ó. Dele aqui, ó. Ó lá na faca, lá, ó, aqui, ó. Ó lá. Beleza? Tô gravando com a frontal porque eu esqueci de carregar a câmera top do canal, né, rapaziada? Mas vamos lá. Vou estar abrindo aqui. A minha esposa, ela tem um iPhone. E segundo o rapaz, ele é compatível, né? Então vou estar abrindo aqui. Ó, esse aqui é o fone, ela pediu na cor preta. E realmente essa é a cor que veio conforme solicitado. A marca é essa aqui da Inova. Ó, Natanael, original, olha, pelo menos tem a Anatel na lateral, né? A caixinha com esse certificado. Então. Ao que aparenta, ele é original, tá? Ó, aí o produto aí, ó. Top, rapaziada, beleza?
Eu vou estar. Eu não sei se eu vou conseguir abrir a caixa aqui. Se ela for. Deixa eu ver aqui. Ah, é de boa, rapaziada. Então eu vou comer um presente, né? Mas deixa eu abrir pra vocês aqui. Ó, o que tava balançando aqui no fundo é esse aqui, ó. Quer ver? Ó, é o carregador, né? Vou botar ela no fundo de novo. Oh, já tô desmanchando a caixa aqui, rapaziada. Ó, aqui é o fone, ele vem assim, tá? Eu tenho até que olhar como é que eu tirei aqui pra depois não fazer cagada, né? Nossa, rapaziada. Olha a qualidade desse negócio aqui. Aí. Deixa eu tirar daqui do negócio aqui. Acho que eu vou pegar pra mim esse fone aqui, rapaziada. Vou falar pra vocês, hein? Nossa, rapaziada. Dá um visu nesse negócio aqui. Ó, treino dobrável. Ó. Aí. Dá uma olhadinha, ó. Inova. Ele, você pode, ó, abrir aqui. Você é cabeção, ó, ele abre, ó. Você é cabecinha, você fecha. Ou regula conforme o tamanho da sua cabeça, tá? É... Aqui, ó, wireless. Beleza? No caso, esse wireless aqui é no Bluetooth, no caso, né, rapaziada? Ó, deixa eu ver se eu consigo. Agora eu não sei mais como é que desmonta, né? Vai que quebra, né? Vou deixar assim mesmo. Ó, ele veio assim almofadado, ó. Ó, bem topzinho. Beleza, rapaziada? Vamos pro próximo? Depois eu guardo isso aqui. Vai ficando um produto aqui do lado, né, rapaziada? Próximo é meio grande, rapaziada. Isso aqui é um acessório pro carro. Tá? Eu resolvi comprar pela internet porque aqui custa R$120, R$150. Vai depender muito do material, né? Vai depender muito da loja, vai depender muito da, né? Deixa eu abrir aqui, rapaziada. Isso aqui são o quê? Vamos ver o que é? Vamos ver, vou abrir aqui pra vocês verem. Vamos abrir. E... Aí, ó. Grande, hein, rapaz? O que, que será que é, hein, rapaz? Vamos abrir aqui. Eu vou rasgar aqui mesmo, aqui, ó. Esse cara é embacotadão mesmo, hein? Aí, o que que é? Olha lá o que que é. A calota do Fox, rapaziada. Porra, é bonita, hein, rapaz? É louco, tio. Porra, veio até com um brindezão aqui pra nós, rapaziada. Ó, deixa eu tirar aqui. Veio quatro, tá? Deixa eu só ver uma coisa aqui, rapaziada. Eu vou tirar aqui. Calma que tá caindo tudo aqui. Calma lá. Eu achei que a nota ia vir aqui dentro, mas não vem nem nota, nada, não. Beleza? Não vem nota, não, rapaziada. Ó que interessante aqui, ó. Ó. Veio com o símbolo da Volks. Da Volks, né? Volks não, Volks. Certo, rapaziada? O meu carro é 5 furos. A lona do freio é 5 furos. Então, eu comprei 5 furos. Furo, beleza, rapaziada? A instalação vai ficar com outro vídeo, tá? Não tem muito o que falar, são calota, né, negado? Aí, ó que top o material. Isso aqui com certeza é um prata lunar. Ó, vou passar aqui pra vocês verem o top que é esse aqui. Aí, será que vai ficar top nos Corsa não, né, rapaziada? Foi o tempo do Corsa no Fox? Aí, ó... Esse aqui é original do novo Fox, né, rapaziada? E... da calotinha que vem com ele. Aí nós temos aqui... o símbolo da Volks. Da Volks, né? E ó... Ah, coisa linda! Beleza, rapaziada? Vamos que vamos! Bom, rapaziada... Deixa eu tirar essa faca da Mônica. Bom, rapaziada, esse foi o vídeo. Tá? É, eu não mostrei muito do fone pra vocês aqui... É, porque é um presente, então eu não vou ficar abrindo. Já abri, na real, né? Mas eu não vou ficar mexendo, olha, eu fiquei com medo de dobrar ele de novo. Que quebra. Nem sei como é que quebra isso aqui. Mas beleza, rapaziada, é, se inscreve, compartilha. Eu vou fazer, após aqui esse unboxing, eu já vou em seguida fazer um vídeo, tá? Da colocação da calotinha. Eu vou mostrar pra vocês também como é que ficou. Não se preocupa, tá? Todos esses produtos não é patrocinado. Eu comprei com meu dinheiro, tá? É, desde o Force Up ali, né, que é a pasta de amendoim integral, ao fone e as calotinhas tudo do bolso. Por isso que eu te peço, dá o like, mano. No rodapé aqui, ó, na timeline, é, tem umas opções de doação pro canal lá na descrição. Tem um coraçãozinho depois aí de like, dislike aí, de compartilhar, bem na timeline aqui. Timeline, quem não sabe, é onde corre os segundos do vídeo,
Sabe a bolinha que tá aqui agora quase no finalzinho? Então, tu vai vir aqui embaixo, tem um coraçãozinho. Clica ali, valor mínimo R$ 2, tu me ajuda. Assim eu continuo não, né? Continuo com as unboxings aqui no canal, beleza, rapaziada? Um abraço, fica com Deus, valeu!